desbravar o mundo é algo maravilhoso, né? Mas às vezes a gente sai em busca de uma coisa que está bem ali no nosso quintal. Vem comigo, que todo mundo precisa de um tempo em casa para recarregar as baterias. O rolê de hoje é daqueles suaves, mas legais. Vamos mostrar várias praias da ilha e como elas ficam ao longo do ano. Vem comigo! Galera, hoje vamos dar um mega rolê na ilha. E vamos de Renault Kwid, 100% elétrico, com zero emissão e no mais perfeito silêncio. É isso aí, turma, e dentro da nossa proposta de mostrar a ilha ao longo do ano, começamos aqui, cedinho, na Passarela do Sancho, na descida da praia mais bonita do mundo. E para largar, olha essa situação aqui. A gente já desceu aqui, já mostrou para vocês de casa em dois momentos. Uma com um casal de amigos e outra com a Aves de Noronha. Hoje, totalmente seco. Outra situação. Vem comigo que a gente vai mostrar tudinho para vocês. Então, turma, estamos gravando aqui no mês de dezembro. Um mês que geralmente tem onda. É um mês do mar mais revolto, maior. O Sancho é uma prova disso. Você olhar, hoje a gente tá com a maré cheia, com a maré com ondas, numa praia que geralmente é uma piscininha. A gente já gravou imagens aqui. Inclusive, tem uma curiosidade. A gente tá aqui na entrada da onde é formada a Cachoeira do Sancho. Isso mesmo. Tem cachoeira aqui no Sancho. Lógico que tem a ver com a época das chuvas e tudo mais, mas a gente já gravou, já mostrou e vai mostrar de novo. O caminho é esse aqui. Vem comigo. E daqui vocês podem ver que forma uma espécie de mangue. Como se fosse um mangue. Não é mangue, tá, galera? Já é o indício de que a gente tem alguma coisa bem bonita aí por trás. O barulho não nega. Mas só lá para junho, julho, que tem cachoeira. Fica aí com as imagens do Sancho, um pouquinho mais mexido, mais lindo como sempre. Mais uma paradinha, estamos aonde? Na Cacimba do Padre.
Praia Linda, de lado dos Dois Irmãos, onde rola onda, muita onda. Dezembro, mês de Mar Grande, mês do surfista. Saca só! Agora uma paradinha na minha preferida, a Baía dos Porcos, galera. Ela é linda, hoje tá mexida, mas ela é linda de todo jeito. Saca só como é que eu gosto dela de verdade. Agora, uma paradinha aqui na Pedra do Bode. Uma pedra fica entre a Praia do Bode e o Americano. O Americano aqui do meu lado esquerdo, uma praia mais reservadinha. Geralmente não tem ninguém na praia, vale a pena vir, forrar uma caninha e passar a tarde toda. Do meu lado direito, o Bode, uma das minhas preferidas. Tem aquela visão ao fundo dos Dois Irmãos, né? Aquele clássico que todo mundo conhece. Além de formar as piscinas naturais, na maré seca, que você pode vir curtir, passar a tarde de relax. Muitas vezes também, daqui de cima, você consegue ver uns tubarões se alimentando. Isso mesmo, daqui de cima da pedra. Curte ela daí, paradinha também, que é outra época. Próxima parada, Praia do Meio, a linda Praia do Meio. Essa época do ano, ela dá uma mexidinha maior, como vocês podem ver, né? Muita onda, o mar muito agitado e chega a ser perigoso. Então, você não vê ninguém tomando banho essa hora, mas fica aí com imagens dela flatzinha, calminha. Então, turma, aproveitando que eu tô aqui na entrada da Praia do Meio, outra curiosidade para vocês é esse caminhãozinho que sobe para um mirante lindo que tem. A gente já tem imagem desse mirante todo verdinho. Olha como tá agora. Agora vamos para o outro lado da ilha. E como sempre, de Renault, né, galera? Nessa paradinha agora, estamos na Praia do Leão. Essa sim é um exemplo claro da diferença da época do ano em Noronha. Você vê aqui, a gente tá gravando em dezembro, o Mar do Leão tá
calminho, paradinho, convidando para mergulhar. Enquanto o mar de dentro, o mar virado para o Brasil, vocês já viram aí, com onda, mais agitado. Mas eu não vou perder essa oportunidade. Vou dar aquele mergulhinho, contemplando a pedra que dá nome à praia, a Pedra do Leão. Vem comigo! Galera, nosso programa tá rodando Brasil afora. Mas a gente não esquece de Noronha, né? Que é a nossa casa. E a Renault, como nossa parceira e uma pioneira na mobilidade elétrica, está dando um show de sustentabilidade aqui na ilha. E não é de hoje, viu? A Renault já tem mais de 450 mil veículos 100% elétricos circulando no mundo. Frutos de mais de 10 anos de trabalho na área. O Kwid E-Tech 100% elétrico é impressionante. Ô bichinho valente, a Renault realmente trouxe a tecnologia das pistas de corrida para as ruas. Mas não é só isso. A série E-Tech é boa para a natureza e boa para o bolso. Motores elétricos têm menos peças, simplificando e barateando a manutenção em até 50%. E claro que os carros elétricos podem ser até 7 vezes mais econômicos que um carro a combustão, sem falar na emissão de CO2, que é zero. O Kwid E-Tech 100% elétrico da Renault pode ser recarregado em qualquer tomada doméstica ou nos mais de 2 mil pontos de recarga espalhados pelo Brasil e até aqui em Noronha. Aqui tem um postinho que gera energia solar para os carros e para a população. Vem comigo, que tem muita aventura, sempre em boa companhia. E a gente, de Renault, Brasil afora. É isso aí, galera. Muita gente me pergunta onde ficar em Fernando Noronha. E tem muita opção bacana na ilha, mas eu particularmente adoro essa pousada aqui. A gente tá na Pousada Simpatia da Ilha. É bem aconchegante, fica no centrinho e dá pra você bater uma bola, brincar com as crianças, dá pra você ficar bem localizado com bastante conforto. Eu recomendo. Estamos com o Léo Veras, ele é um especialista em milhões de coisas aqui na ilha, mas hoje, Léozinho, eu quero saber de você sobre a maré, o clima da ilha e, assim, além do carinho gigante que eu tenho por você, eu acho que você é uma das pessoas mais indicadas para estar explicando a galera de casa. Vai essa honra, gente? Vamos lá, agora vai ficar mais fácil a gente ver os gráficos que tem da ilha, para a gente entender o que é mar de dentro, mar de fora, o que é uma ilha oceânica, vulcânica, sim, porque tudo depende de onde estamos e a formação da ilha. Rapaz, vocês estão em muito boas mãos. Vamos fazer, então, tipo o professor Léo. Vamos lá, vamos começar pelo começo? Vamos nessa, vem vamos comigo. Nessa. Vamos lá. Pois é, Tuca, vamos começar pelo começo. Noronha é um afloramento vulcânico no meio do Atlântico, né? Isso significa que forças internas do planeta foi ejetando material extra quente para a superfície, amontoando, e no passado formou dois cones vulcânicos. Só que devido à erosão marinha e à mudança climática do passado, né, a ilha foi sendo esculpida até
até a forma que ficou hoje, com 74 quilômetros de base, um pouco mais de 4 mil metros de altura. O que já foi uma ilha vizinha, hoje é o Alto Fundo Drina, um banco pesqueiro a 20 quilômetros do arquipélago. A maior altitude é o Morro do Pico, com 323 metros. Essa região clarinha é a plataforma insular. Fica submersa até essa borda, mais ou menos a 100 metros de profundidade, quando despenca, né, até o piso oceânico, a 4 mil metros. Bem, este desenho no meio do Atlântico, né, tem uma curiosidade que é muito popular na ilha, chamado Mar de Dentro e Mar de Fora. O Mar de Fora é a região voltada para o vento alísio, é o vento predominante que sopra mais de 80% do ano. Então essa região sempre é castigada pelas ondas do Mar de Fora, muito revolto. O Mar de Dentro é uma região protegida como uma sombra de vento, né, provocada pelo obstáculo geográfico do arquipélago. E isso torna duas faces da ilha com aparência e uso totalmente diferente. Uma das coisas que mais afeta é o swell, que é muito comentado e pode ser o paraíso dos surfistas. O que é o danado do swell? Bom, a gente viu que o Mar de Dentro, né, ele predominantemente está protegido dos ventos e das ondas do Mar de Fora. Só que, eventualmente, tem tempestades entre o Canadá e a Inglaterra, lá no Atlântico Norte. Tempestade, gente, que eu estou falando, são ventos de 80, 100 km por hora numa área gigantesca do oceano durante vários dias. Isso transmite energia para o oceano em forma de onda, que ela nasce muito caótica e nervosa. Só que à medida em que ela se propaga e se afasta para o Atlântico Sul, ela vai suavizando e criando grupos de ondas bem suaves, que no oceano você mal percebe a presença dela. Ela pode nascer lá com 8, 10 metros de altura e fica no nosso entorno com 1 metro, 1,5 metros, bem suave. Só que quando ela encontra a plataforma do Mar de Dentro, aquela região rasa, ela vem a 4 mil metros de profundidade. Quando encontra uma região rasa, digamos assim, grosseiramente falando, ela tropeça na ilha. Perde velocidade, as ondas são comprimidas e volta a crescer, podendo recuperar até 8 metros de altura. E é um fenômeno muito bonito, lindo de se ver, onde se torna o paraíso dos surfistas, né? Noronha é o Havaí brasileiro, justamente porque é uma ilha vulcânica, né, posta no meio do oceano e sofre influência de ondas que nascem a milhares de quilômetros de distância. Isso faz com que a onda tenha uma regularidade, um desenho, uma velocidade perfeita para o surf. Um outro efeito do swell que provoca um grande impacto no Mar de Dentro é a chamada deriva de praia. Né? Cria um sistema de correntes muito forte, gerando inclusive correntes de retorno, que chega a ser perigoso para uma pessoa despreparada. Se você chegar na ilha e ver desenhos sinuosos entrando no mar, ali tem uma corrente de retorno muito grande. Noronha, a gente tem que ter uma observação. Um dia você vai na praia, está perfeito, bem calminho o mar dentro. No dia seguinte, porque o sol chega de um dia, numa noite, está revolto. Então, uma boa recomendação é, se tiver surfista na praia com muita prancha, preste atenção com as correntes de retorno. A gente vê aqui, ó, o período da praia do Cachorro, quando o Mar de Dentro está calmo, geralmente julho, agosto, setembro. É quando a condição oceânica do Mar de Dentro está mais suave. Muito bom para fazer o passeio no Mar de Dentro. Quando vem um swell, arranca toda a areia, olha, o mesmo lugar, fica só rocha. A areia migra para uma região mais profunda. Ela só retorna quando o swell passa e a correnteza vai amainando, vai abrandando.
O Suel naturalmente afeta, né, todo o funcionamento do porto de Noronha, né? Nada mais importante para uma ilha oceânica do que o porto e o aeroporto, né? O porto é onde as pessoas saem para passear, o embarque dos passeios, mergulhos, etc. E também o desembarque de suprimentos da ilha. Então a gente vê aqui, ó, gente, numa condição que a gente chama flat, sem ausência de onda no mar de dentro, né? O mar parado, né? À medida que o swell vem chegando, ele pode ir atingindo, né? Um swell fraco, com pequena ondulação, que afeta muito pouco o funcionamento do porto. E ele pode crescer, né? Até uma condição moderada, que já fica bom para o surfista, mas balança um pouco o mar de dentro. Até uma condição extrema, que é rara, mas ocorre, das ondas cobrirem toda a estrutura do porto, né? Essa é uma condição onde o porto tem que parar suas atividades normais, mas em compensação a gente tem as melhores ondas do Atlântico Sul. Vem gente do mundo todo aproveitar essas ondas. E hoje, com o sistema de previsão, a gente consegue antever uma condição extrema até com entre 5 e 8 dias de antecedência. Dá tempo de comprar passagem. Inclusive, existe uma cultura, né? Os surfistas ficam monitorando as previsões. Eita, semana que vem vai ter onda em Noronha. Então, a gente vê, né, o perfil do visitante mudar. Quando você vê muita gente tatuada, carregando aquelas sacolas imensas, são os surfistas, né? O curioso de Noronha, né, de ter essa divisão mar de dentro e mar de fora, é que dá oportunidade a você usufruir do oceano de formas diferentes, né, ao longo do ano também. A Lua, a força gravitacional da Lua, ela forma uma onda, que é a maré. Essa onda, ela não é constante, né? Ela varia de acordo com a fase da Lua. Lua nova e Lua cheia, as marés são maiores, né? São as marés de Lua. E isso muda muita coisa, Tuca. Inclusive, a velocidade da correnteza oceânica, o comportamento da vida marinha. Muitos animais se reproduzem nesse período. Por exemplo, lagosta e caranguejo, eles usam a maré da Lua cheia para trocar de roupa, né? Aquele casco duro, quando ele não consegue crescer, ele joga fora, né? Sai todo molenguinho para pegar o cálcio do mar e crescer até 30% de tamanho. É na Lua cheia. Mas a Lua em si não produz swell. A Lua em si não provoca chuva. Ela potencializa um efeito. Se ela, a maré está muito seca, a onda de swell vai ter um choque mais agressivo na ilha. Se ela estiver muito cheia, ela vai ter um efeito erosivo na ilha, arrancando a areia da praia. A onda de swell, ela se propaga muitas vezes a 100, 120 metros de profundidade. A gente pensa que a onda é só aquela parte de cima, não. O swell é uma onda interna no oceano. Parte da energia dela vem submersa. Quando encontra uma região rasa, como eu falei, ela desacelera e perde energia. Então, como a plataforma de Noronha, especialmente no mar de dentro, é mais estreita, ela perde pouca energia e chega na praia com muita força. No continente é a mesma onda, só que a plataforma continental é imensa. Então, ela vai sendo consumida pelo atrito. Quando chega na praia, não tem força. E é este o cuidado que as pessoas têm que ter. As ondas de Noronha têm muita energia. Olha, provocada por Noronha é muito improvável, porque a gente tem uma estabilidade geológica muito grande, né? Tanto é que a gente tem a pedra do peão, como você vê, ela está se equilibrando. Aquilo ali é um atestado de instabilidade. Né? Enquanto ela estiver lá, é porque a gente está muito equilibrado. Agora, existe a probabilidade de um tsunami, tanto quanto o continente.
né? Porque se ocorrer alguma coisa nas Ilhas Canárias, a gente pode receber um impacto, mas assim como a Flórida, o Caribe, é a mesma coisa. Eu prefiro estar em Noronha, no caso de um tsunami, do que na cidade do Recife, que é baixa. E as pessoas não vão ter tempo para correr e vai alagar a cidade. E aqui a ilha é muito alta, Tuca. Sim. A gente não tem configuração para alagamento, exceto na região costeira. Então o impacto de um tsunami em Noronha é menor do que no Recife. O vulcão de Noronha é irmão do Havaí, é o que se chama ponto quente. Por algum motivo, nas partes mais profundas do planeta, foi ejetado material quente, magmático, como se fosse um maçarico de dentro para fora do planeta. E é tão quente que vai rasgando a crosta terrestre e ejetando material. Só que a crosta terrestre, ela caminha, no nosso caso, a placa, caminha no sentido leste-oeste. O Atlântico está aumentando. Então, todo o sistema de ilha vulcânica de ponto quente forma uma trilha. As mais antigas ficam para trás. Inclusive, o Atol das Rocas foi um afloramento mais antigo que Noronha, do mesmo ponto quente. Imagine um papel que você queima com isqueiro aqui, o papel muda de lugar, aí queima aqui, queima aqui, queima aqui. O nosso ponto quente não está mais embaixo de Noronha, devido à estabilidade geológica. Está a leste. Em algum momento no Atlântico, vai nascer uma outra ilha.